Huh.
is yelling. Lance seu olhar. Que escavação enorme. O que estão procurando? Me mostre o caminho adiante. Mercenários guardando o campo devem ter achado algo importante. Quando vamos receber o pagamento, capitão? Nós vamos receber o pagamento, de um jeito ou de outro. Eles não têm muito o que roubar, mas já é alguma coisa. Você é o líder desse bando de cães de guerra? Devem te pagar muito bem. Não tanto quanto queríamos. Acredite. Pode fazer um trabalho para mim? Talvez. Qual é o trabalho? Está vendo aqueles homens pomposos do califado?
Preciso de ajuda. Vamos pensar em alguma coisa. Na verdade, deixa que eu faço isso. Boa sorte. Trabalho impressionante, meu amigo. Está procurando alguma coisa para o Califa? Ah, não liga para isso. As ruínas de impérios antigos me fascinam. Você se importa se eu der uma olhada? Olha o quanto quiser para essas pedras velhas. Só não toca nas nossas ferramentas e nos baús. Nem passaria pela minha cabeça. Esse calor me faz mal. Tô com vontade de vomitar. Chamam doutora Hassan, hein? Eu sei. Vou desaparecer. Cão criminoso! Vai ter o que merece! Guardas! Guardas! Ei! É ele! Guardas! Ele tá aqui! Vamos conseguir uma visão mais ampla. Matei o chefe da guarda de Corrandinho no 23. Quê? Nada.
importante. É melhor continuar olhando. É melhor ver se tem mais baús por aqui. Esse baú tem um selo de Armand. Deve ser dele.
Interessante. Uma carta para Armad de um Dr. Hassan. Armad deve estar no hospital trabalhando com esse médico. Mas o que um inventor famoso está fazendo com um médico? Tudo deve se conectar de alguma maneira. Você está vendo, Ink? É melhor eu me esconder. Maristan, onde estão reunidos os melhores curandeiros de Bagdá. Se eu encontrar o Dr. Hassan, devo encontrar Armad. É melhor nunca falar.
casa. لا أقصد مقاطعتك لكن علي. Me mostre tudo. الأتراك أكثر مما يجب. رايحة من الارتداء. سيسيء لك ضربا إن أمسك. Eu preciso entrar no escritório do Dr. Hassan.
o símbolo da Ordem. Isso prova que o Dr. Hassan é um deles. Essa carta é a prova. Hassan está dentro da Ordem. Tem alguns eruditos queimados aqui. Alguns eruditos da Casa da Sabedoria se queimaram tentando salvar os livros. Precisamos daquela sala para os pacientes. Não. Aqui é o laboratório particular do Dr. Hassan. Está trancado, ninguém pode entrar. Então vamos deixar as vítimas queimadas lá fora? Alguém pode me responder? Por favor, use um tom de voz adequado. Está irritando os pacientes. O Dr. Hassan deixa o laboratório trancado. Por quê? Só um... Eu vou te matar! Vou pôr suas tribas pra fora! Não, espera! Morre de uma vez! Ei! Eu vou te pegar. Quantas vezes? Eu chefe da guarda de novo.
O que você está vendo? Não há nada errado com os meus métodos, apenas com o próprio mecanismo. Precisa de mais cobaias, mais trabalho. Eu definitivamente não preciso de um inventor inútil se intrometendo no grande trabalho. Afinal, eu não sou o grande e terrível Alasdir. Talvez eu não devesse dizer isso em voz alta. Foco, Raza, foco. O médico está morto. Agora preciso encontrar Ahmad e resolver esse mistério. Basim, o que aconteceu aqui? Onde você estava, Ahmad? Eu estava por perto. Sempre estou. Me conte o que aconteceu. Você sabia que esse homem trabalha para a Ordem? Ele me chamou algumas semanas quando descobriram alguma coisa no deserto. Algum tipo de mecanismo antigo. Precisavam de mim. E você não perguntou nada? Quando se trata de trabalho, eu nunca pergunto nada. E você? Conte-me sobre esse mecanismo. Ele abre um caminho, na mente. Um caminho para um mundo antigo. Esse mecanismo, de alguma forma, parece abrir as portas da percepção. Você já viu isso? Não, mas ouvi histórias de quem já viu. Estão perdidos, Basim. Porque acham que o que viram é a realidade. Eles acham que pertencem a esse mundo antigo. Eu não sabia que a Ordem estava envolvida. Se eu soubesse, teria te contado. Eu só... fiquei envolvido. Você me conhece. Você me conhece, Basim. Você vai sair deste lugar e voltar para a sede. Se você não contar, eu também não conto. É uma pena que o conhecimento sempre acabe nas mãos erradas. Não é, Basim? Muito sangue. Bandagens para a cabeça.
Mas, afinal, isso é um hospital. Não ligo para esses diagramas. É melhor eu continuar investigando a biblioteca.